E nesta quarta-feira, dia 15 de janeiro, Porto União está realizando um mutirão da limpeza, especialmente aqui no bairro São Francisco e Vice King, áreas consideradas infestadas, né, pelo mosquito da dengue. Bom, a gente conversa agora aqui com o Percy Store, que vai trazer detalhes para a gente, ele que está à frente, né, deste mutirão. Conta para a gente o principal objetivo e como que vai funcionar. Nós estamos com as equipes já distribuídas nesse setor, são 7 equipes, rotineiramente fazendo o que é necessário. Então é a conscientização de você, munícipe, de que trabalhem conosco. Então está toda a estrutura aqui do município, Exército Brasileiro, Polícia Ambiental e também a Polícia Militar para com a condição do trânsito, né, que nós estaremos circulando realmente quadra a quadra e fazendo um trabalho de apoio que nós agradecemos. Então é o Exército Brasileiro, as secretarias todas que estão envolvidas, desde obras, urbanismo, a seção da educação, né, que também participa, a Secretaria de Saúde, nossa Secretaria de Meio Ambiente e Vigilância Ambiental e todas as estruturas necessárias. Essa ação ela se torna importante porque é um dos bairros que vem mostrando e dando exemplos. Esses bairros foram escolhidos pelo contrário, porque estão fazendo o dever de casa. Não que os demais não estejam, mas nós queremos aqui justamente registrar essa ação, que serão feitas em outros bairros também durante todo o ano, para que realmente possamos vencer essa condição, que o foco principal é a dengue. Nós estamos aqui recolhendo resíduos possíveis de se tornar fonte de renda, né? Não é, é lixo, né? É matéria-prima que nós podemos e devemos ainda muito mais. Tem aqui ao lado um parque, né, que são itens de reciclagem, né? Todo cercado e tal. Então isso é material que inteligentemente alguém investiu numa empresa e construiu algo para nós aqui na nossa região. Então tudo é possível transformar em matéria-prima. É isso que nós em Porto União faremos aí durante esse ano todo, né? E motivando a população a cuidar da saúde. Nós estamos combatendo a dengue com isso, não estamos recolhendo lixo, né? Lógico que a ação é essa, mas nós estamos consequentemente salvando vidas. Porto União fazendo o dever de casa, que é combater a dengue, né? É fazendo ações, atitudes para combater. Não adianta só ficar falando, falando e não sair para a rua. Tem que sair para a rua realmente, colocar a mão na massa para combater a dengue. Então, futuramente quero convidá-los, né, através de vocês, do Canal 4, que a população conheça o grande investimento nosso, que é o aterro sanitário. Eu costumo dizer assim na parada da sociedade, Porto União não tem um lixão. Existe Brasília, por exemplo, que não tem um conceito como tem em Porto União. Belém do Pará, lamentavelmente, os mangues são assoreados, né? Outras cidades que estão sofrendo com os grandes problemas de inundação, nós estamos buscando, junto da população, nós, fazendo cada um a sua parte, né, trabalhando, e nesse momento quero ali no futuro já lhe convidar para que possamos subir ao nosso aterro sanitário, uma grandiosa vala, né, depois de 3 anos aí de consequências de projetos ambientais, licenças ambientais necessárias, nós estaremos dando uma condição para os futuros prefeitos e gestões, no mínimo 5, 6 anos não teremos um problema que enfrentamos, né, no dia a dia, pelo espaço, pelo gerenciamento dos resíduos. E queremos, evidentemente, agradecer ao Canal 4 que dá essa oportunidade de divulgar. Então nós estamos fazendo realmente o dever de casa, estamos dando exemplo para Santa Catarina, inclusive, que tantas campanhas já fizemos, coleta seletiva específica do pneu, né, das lâmpadas, nós vamos sim esse ano resolver junto aos geradores, né, que é a indústria e o comércio que comercializa a lâmpada, nós vamos dar a solução para Porto União com relação a lâmpadas e também o Eternit, que não será recolhido hoje. Então é importante falar isso, né, do que não se recolhe hoje. Importante destacar que hoje nós não temos a doença circulando no nosso município, né? Nós temos apenas focos do mosquito. Então, por isso que a gente está procurando realizar várias ações, tanto nas escolas, nas residências, mutirões de limpeza, blitz da dengue, de conscientização mesmo, para ver se a gente consegue chamar um pouquinho a população para o nosso lado, para tentar reverter essa situação, né? Essa situação epidemiológica, e conseguir combater o mosquito Aedes aegypti. Qual é a dica para as pessoas de casa? Não deixar água parada.
A principal dica que a gente dá, orienta e pede, faz um apelo à população a não deixar a água parada. É importante saber que desde uma piscina sem tratamento, uma caixa de água destampada, até uma tampinha de refrigerante jogada no relento, no nosso quintal, se torna um berçário para o mosquito, né? É, os ovos do mosquito, hoje, ele permanece no ambiente por aproximadamente 450 dias. Então, essa resistência se torna um sério obstáculo para a gente. Por isso é importante, novamente, que a população colabore. Nós realizamos essas ações para tentar chamar a atenção um pouco da população e elas verem a importância, né, a seriedade que nós temos para tentar combater o mosquito. A gente precisa de que cada um cuide do seu quintal e que ajude o seu vizinho também a fazer isso. Nós temos agora, no verão, a explosão dos insetos. E é onde os insetos se proliferam e criam uma... risco muito grande de epidemia. O que nós precisamos hoje e agora até o dia 15 de março, que é o alto verão, é de que nós mantenhamos nossa cidade limpa. É urgente que se faça isso. E outra informação importante é que durante este mutirão de limpeza vai ocorrer a questão de multas para quem não fez a limpeza. É isso? A gente conversa com ela agora que vai trazer detalhes para a gente disso. Como que vai acontecer? Vai funcionar assim. Hoje, as residências que não removeram os materiais, que não deixaram na frente, vai ser aplicada uma advertência. O que, que quer dizer? Foi só advertido, não é multa ainda, mas se em outro momento nós chegarmos nessa residência e tiver lixo, tiver alguma coisa acumulando água, vai ser aplicada a multa direto. Essa multa nós já utilizamos no município, em casos onde há resistência na limpeza dos pátios, onde há acúmulo de água, caixa d'água, piscina suja, funciona dessa maneira. Primeiro deixamos a advertência com prazo para que seja adequada a situação e depois, se não for adequado dentro do prazo, é aplicada a multa. Nesse caso de hoje, então, vai ser uma advertência por tempo indeterminado, digamos assim. Em qualquer outro momento, se nós chegarmos e tiver algum acúmulo de água, vai ser aplicada a multa direto. Qual que é o valor aproximado desta multa? A multa varia de acordo com o recipiente, com a quantidade. É a partir de R$ 225 até R$ 2.250, dependendo da situação.